O astronauta canadiano Chris Hadfield assumiu os comandos da Estação Espacial Internacional, substituindo o norte-americano Kevin Ford. É apenas a segunda vez nos 12 anos da ISS que a liderança é entregue a alguém não oriundo dos Estados Unidos ou da Rússia, depois do belga Frank de Vine em 2009.